Olá, meus queridos, sejam bem-vindos a mais uma receita. A receita de hoje é uma receita bem simples e um pouquinho diferente. São ovos orientais. Eu quero fazer junto com vocês para testar essa receita, se ela realmente fica gostosa. Então, se você gosta de ovos cozidos, vem comigo e vamos testar. Para iniciar, eu vou colocar aqui para cozinhar 4 ovos. E depois que começar a ferver a água, começar aquelas bolinhas aqui na lateral da panela, iniciar a fervura, eu vou contar 6 minutos. Então, assim que a água esquentar, nós vamos contar 6 minutos de cozimento. Enquanto os ovos cozinham, nós vamos preparar o molho. Então, adicione aqui cebolinha, cebolinha verde picada, são 2 colheres de sopa bem cheia. 1 colher de sopa de gergelim torrado, se não tiver tudo bem, mas faz diferença. 1 colher de sopa de açúcar. 1 dente de alho picado. E eu vou colocar 1/2 colher de chá de pimenta preta ou pimenta do reino. A receita utiliza normalmente uma pimenta oriental, uma pimenta coreana, mas aqui eu não tenho, então eu vou utilizar a pimenta do reino mesmo. E adicione aqui 200 ml de molho de soja. Misture tudo. Perceba que não vai sal porque o molho de soja já é salgado. Enquanto isso, se você ainda não é inscrito aqui no canal, eu queria te convidar para você já se inscrever. Clica no botãozinho que tem aqui embaixo, inscrever-se. Clica também num sininho que vai aparecer. Assim você sempre vai ser avisado das receitas que eu postar aqui no canal. Eu trago várias receitas de vários tipos diferentes, sempre o passo a passo, muito fácil para você poder fazer na sua casa também. Tudo misturado, reserve um instante. Olha só, já cozinhei os ovos por 6 minutos depois que iniciou a fervura. Agora eu vou descascá-los. Esses ovos eu vou chamar de ovos orientais porque eu pesquisei e tem dele tipo coreano, tem de Taiwan. Então eu fiquei na dúvida, para não errar, vou chamar de ovos orientais. Mas se você conhecer exatamente a origem deles, me fale aqui nos comentários. Agora, ovos descascados, eu vou colocar aqui dentro. Durante o tempo que ele estiver na geladeira, você pode virar ele um pouquinho, se você achar que ficou uma parte dele assim, igual aqui, sem contato com o molho. Então, durante o tempo que ele estiver na geladeira, na metade do tempo, eu vou virar assim os ovos para que ele fique todo em contato com o molho. Agora eu vou cobrir, né, fechar bem esse pote e vou mantê-lo na geladeira por 12 horas. Depois eu volto e mostro o resultado para vocês. E se você também tá curioso para ver o resultado, me fale aqui nos comentários. Quero ver o resultado. Bem, olha só, meus queridos, aqui está. E me fale também o que você achou. Se parece bom, se você vai fazer na tua casa. Olha só, o cheiro tá maravilhoso, acreditem. E este molho aqui, depois que você consumir os ovos podem ficar na geladeira por até 4 dias. E depois você pode aproveitar esse molho aqui para temperar uma carne, temperar um frango. Só é importante que daí você consuma essa carne no mesmo dia, por causa da validade. Não vai deixar lá na geladeira por vários dias o molho depois, senão passa do prazo de validade, combinado? E olha só como que ele fica por dentro. E uma sugestão, como os orientais costumam comer, e minha opinião é que fica muito gostoso. Ele fica com a parte branca mais salgadinha e a gema fica com um sabor normal porque não chega tempero até a gema. Bem, meus queridos, é isso. Espero que vocês tenham gostado dessa receita um pouco diferente e eu espero vocês aqui no próximo vídeo. Um abraço, fiquem com Deus.